Os que fazem o violino quase falar já tocaram para os maiores auditórios no Brasil e no exterior. Ao longo de 40 anos de profissão, o violinista da Orquestra Sinfônica do Paraná, maestro da Orquestra de Câmara da PUC e membro da Academia Paranaense de Letras, já participou de mais de 5 mil concertos ao redor do mundo. Uma trajetória que daria para compor uma bela e longa sinfonia. Mas a atuação do maestro e violinista Paulo Torres não se restringe aos grandes auditórios e teatros. Aliás, é fora desses ambientes que a música que ele toca exerce a maior influência. É que uma vez por semana, ele se apresenta em lugares nada convencionais, mas onde está um público que precisa da música como ninguém. O ambiente carregado então se transforma num clima de paz, alegria e emoção. Efeito da música que surge de maneira inesperada nos corredores do hospital. Aos poucos, as portas se abrem e olhares curiosos procuram a origem da melodia. Quem está impossibilitado de levantar do leito tem a oportunidade de ouvir a música ao pé da cama. A gente fica sensibilizado porque... porque é uma coisa maravilhosa, é inesperada, né? Traz uma alegria no coração, né? Porque você vê que ainda resta esperança, né? Para seu João Carlos, que está há um mês no hospital e passou 15 dias na UTI, a música do maestro foi um presente. E isso por uma razão ainda mais especial. Nesse dia, ele completava 70 anos de idade. Ainda com dificuldade para falar, resumiu o sentimento em poucas palavras. Eu renasci. Um parabéns para você, mais do que merecido para ele, que foi um guerreiro durante todos esses dias. Para a gente é o Natal. Desculpa. Além da música que eu levo aos pacientes, eu levo também literatura e as entrego a todos que aceitam. E naquele momento peço sempre a Deus em oração que aquela mensagem seja uma mensagem de salvação a essas pessoas, pois eu creio esta ser uma missão que Deus me deu como membro da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Tudo começou quando o maestro Paulo Torres decidiu fazer uma visita para uma tia que estava hospitalizada a fim de tocar algumas músicas para ela. Mas o que ele não esperava é que, naquela mesma ocasião, outros pacientes do corredor também começariam a pedir para que ele tocasse em seus quartos. A experiência foi tão marcante que ele decidiu então continuar essa iniciativa. E isso já faz 20 anos. Ao longo dessas duas décadas, muitas histórias impressionantes já foram registradas. Pessoas que voltaram a sorrir, outras que voltaram a viver. Entrando no quarto de uma jovem, pude perceber que ela estava dormindo e a sua mãe com uma Bíblia aberta ao lado da cama. Lhe perguntei se eu poderia tocar alguma música e ela pediu que eu tocasse um hino e eu toquei Quão Grande És Tu. Pude perceber que a menina abriu os olhos e tentou falar. E naquele momento, me parecia natural que eu havia despertado, quando a mãe, então, em prantos, me agarrou pelas mãos, emocionada, enquanto médicos entravam no quarto e me disse: a minha filha estava em coma há 3 anos. Neste momento, eu descobri que Deus poderia me usar como seu instrumento através da música. Que a música é um santo remédio, isso já foi observado clinicamente em alguns hospitais onde Paulo Torres toca. E na UTI isso é bastante visualizado pelo monitor. Você vê uma redução da frequência cardíaca, uma redução da pressão arterial, os dados ficam mais estáveis, né, e uma maior interação de alguns pacientes, às vezes que estavam em coma, né, reações que a gente não via no dia a dia. E com o início da música dele, a diferença é enorme, né? Uma pessoa que estava desacordada, não se manifestava, às vezes ouve aquela música, ela abre os olhos. Eu já presenciei isso ao vivo. Uma música que traz vida novamente, que proporciona alegria e que faz reviver a esperança. A cada nova visita, novas experiências e uma nova inspiração para que o músico continue fazendo de seu violino um instrumento que liga o humano com o divino.
tocando para um senhor que havia saído recém da quimioterapia, eu pude perceber que ele ficou muito emocionado com a música. E ao me despedir, desejei-lhe que Deus estivesse com ele nesse momento tão difícil, não é? E ele olhou para mim, lágrimas rolaram pelo seu rosto, e ele me disse: Deus acabou de me fazer uma visita.